O jornalista Kennedy Alencar divulgou na rádio CBN que nos bastidores da investigação dos assassinatos de Marielle Franco e Anderson Gomes, a Polícia Civil do Rio de Janeiro trabalha com a hipótese de envolvimento do vereador Carlos Bolsonaro no caso. A reportagem é de Adriana Maria. Segundo informações do jornalista, Carlos Bolsonaro teria relação próxima com Rony Lessa, acusado de ter efetuado os disparos. É importante dizer que sim, existe essa linha de investigação, que não é a única, existem várias linhas de investigação, e linha de investigação não antecipa a culpa. Nós não podemos ser irresponsáveis de colocar uma especulação e um pré-julgamento, seja contra quem for. A gente não pode misturar as nossas rivalidades políticas com uma questão da investigação de um caso tão sério como esse da morte da Marielle. Ninguém está acima da lei, qualquer pessoa pode e deve ser investigada, não importa se é vereador, se é filho de A, B ou C. Se há materialidade grande ou pequena, que se investigue, e é isso que a gente está cobrando da Polícia Civil. O ministro da Justiça, Sérgio Moro, defende a federalização do caso, mas a família de Marielle e o PSOL são contra. A gente não quer que haja um deslocamento da Polícia Civil, do Ministério Público, para a Polícia Federal, comandada pelo Sérgio Moro, ou para o Ministério Público Federal, comandada pelo Aras. A gente imagina que, mesmo com mais de 600 dias, com tempo demasiado, com muitas cobranças que fazemos sobre o Ministério Público e sobre a Polícia Civil, é lá que tem que ter a responsabilidade da investigação, e a investigação está acontecendo, e essa é uma prova disso. O deslocamento de competência não tem o nosso apoio, nem da família, nem de ninguém próximo à Marielle. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.